Primeira parte, nós estávamos na frente. Eu tô sendo, como é que chama? Obedecendo as ordens. Não é dele, é do Rassum. Aí, eu tava obedecendo. Eu não sou o Rassum. Ah, eu errei o nome. Aí fui até o show, voltei. Rassum vem, mas da Globo. Onde é que eu jogo o copinho? Mentira que ele mudou de canal? Coitado.